amados veteranos, no próximo sábado, vocês estão convidados para a marcha dos veteranos Missão Pé da Escola. Vivificando os momentos que cada um realizou quando incorporados ao Exército Brasileiro. Essa marcha é muito importante para ampliar o sentimento de camaradagem, amizade, cidadania e brasilidade. Veteranos, avante! Senhores, veteranos, UEB, vibra! Quero ver vibração amanhã, vibração, vibrando, vibrando! Limpar o pulmão com o cheiro do mato e da pólvora! Quero ver os guerreiros lá dando melhor, dando gás! Vamos estar lá vibrando, honrando a nossa bandeira, a bandeira dos veteranos! Quero todos lá, nessa marcha, dando o seu melhor! Vibra, guerreiro! Seu missão, 4h30 da manhã, partindo aqui para a casa do guerreiro seu Inácio, posteriormente a casa do guerreiro Lavoisier. Mais uma dos veteranos de Campina Grande. Salva! Ainda nos meus 84 anos, eu quero cumprimentar a todos com muita honra, com muito amor, sabendo que vocês são guerreiros, patriotas, homens honestos, cheios de hombridade, capacidade e principalmente fé. Nós aqui estamos já no adiantado de vida, mas consciente do que o Brasil necessita, de homens guerreiros, de homens fortes, de homens patriotas, de verdadeiros brasileiros que somos. Eu quero que vocês entendam que dentro do meu coração está o espírito de luta, o espírito de bravura, o espírito de patriotismo e de amor. Eu desejo a vocês uma marcha muito boa, muito cheia de alegria, cheia de vigor, cheia de capacidade física e principalmente uma moral elevada dentro dos seus corações como verdadeiros selvas, verdadeiros patriotas, verdadeiros defensores da nossa pátria amada. Que vocês sejam muito felizes e todos vocês entendam que eu sou um fuzileiro velho, já adiantado em idade, mas cheio de vigor, graças a Deus. Vocês sejam muito felizes, unidos, entendeu? Principalmente isto, união, paz, amor e vigor. Que Deus proteja todos vocês. Queria eu também estar podendo estar junto a vocês aí, seria para mim um prazer. Mas como eu sei que tem aí muitos homens de fibra, homens que têm uma moral elevada, principalmente pela pátria, pelo nosso Brasil, e principalmente pela farda que veste, que sabem honrar. Que Deus abençoe a todos.
sejam felizes e tenham a convicção que espiritualmente eu estou aí no seu meio, no meio de todos vocês aí, vibrando ainda com todo amor, com toda vontade ainda de voltar ao que era, que infelizmente a idade nos cansa, nos torna mais vulneráveis, mas sempre ativos, entendeu? E o patriotismo dentro do nosso coração. Estar aqui com vocês porque fui convidado, né, para falar com vocês. Não podia deixar de vir. E com aquele incentivo dos meus netos, né? Que vê os soldados marchando, quer ver animal na rua, na mata. Então, é um prazer para mim. E vocês estão fazendo aquilo que muita gente gostaria de fazer. Contato com a natureza e levando um sentimento de amizade e camaradagem para o congraçamento. É muito bom ver vocês aqui. Cada um tem um espírito militar ainda, né? Vale a pena comparecer aqui para ver vocês aqui. Vocês podem agora tomar o seu destino e eu vou acompanhar o que eu puder, tá? Não vou atrás, porque eu sou velho, tenho 80 anos, né? Selvagem, a gente está aqui com o Coronel Muta, comandante do 10º Batalhão do ano 91-94, para mandar uma mensagem para você aí na Bahia, e o Bosco aqui atrás. Selvagem, é um prazer conversar com você através do WhatsApp aí. Mas aqui nós estamos com o pessoal saindo com uma missão. E essa missão vai ser bem cumprida. Eu não posso, porque eu estou em tratamento de saúde. Mas é um prazer te ver. Tá? Cabritinho. Mas um dia, se Deus quiser, eu chego na Bahia e vou te conhecer pessoalmente. Muito obrigado, um abraço. Valeu, Selvagem. Começar a missão agora. Tá certo. Fica com Deus agora. Nada mudou. Selvagem, nada mudou.
361 voz pelotão veloz. É, vambora! Aí o guerreiro 370 aí pro coronel Ruta, comandante do 31 de 91 a 94. Tivemos o prazer de servir com ele e hoje ele está aqui conosco na Marcha dos Veteranos. E essa é a honra do coronel Murta estar com a gente aqui hoje. Isso aí pra gente é uma coisa inestimável, né? Ter presente um comandante que marcou a nossa história, que marcou a história de cada um daqui. Certo? Então, um momento como esse é inesquecível e vai ficar, vai entrar para os anais da história. Com certeza está gravado aqui, no coração do céu. Céu, sargento. Que bem, viu? Satisfação. Temos que chegar mais vezes. Só nos honra a sua presença. Deus abençoe o senhor, galera. Muito obrigado aí. O senhor vim prestigiar a marcha dos veteranos. Quando tiver uma marcha mais leve, o senhor vai com a gente. Uma marcha de 2 km. Se Deus quiser, se eu tiver bem. Vai. Agora não. Uma satisfação revê-lo. Que bem, viu? Satisfação. Espero que o senhor venha nos prestigiar mais vezes. Se eu puder. Só nos honra a sua presença aqui conosco. Se eu puder. Tá, ok, muito obrigado. Tá? Que vocês vão em paz com Deus. Tá? Não, foi uma satisfação, viu? Obrigado. Uma honra para todos nós aqui estar mais uma vez apresentando o nosso comandante aqui de sempre, né, gente? Isso, vai embora que o sol tá esquentando. Vamos embora. Sol tá esquentando. Isso é um prazer nosso. Vamos lá, gente. Deus acompanhe vocês. Vamos embora. Sol tá esquentando, viu? É um prazer nosso. Que Deus acompanhe vocês. Uma salva de palmas para o coronel Ruta. Nossa continente. Vai, solta. Brasil! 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 Selva! O maior legado que um homem pode deixar é o seu caráter. Legado não é o que você deixa para as pessoas. Legado é o que você deixa nas pessoas. Conquista da Pé de Escola. E aí, o que é que você está achando? E aí, a presença do coronel Murta para prestigiar a nossa marcha. A marcha de hoje, ela foi diferenciada.
diferenciada. Só perdeu quem não veio. Tivemos até a presença do comandante do 31º Batalhão de Infantaria Motorizada, o eterno comandante Coronel Murta. Você que fica em casa aí dormindo, sentado no sofá, comendo pão com margarina, levanta essa bunda do chão, rapaz! Vamos vibrar com a gente aqui! A gente tá no mato! Salva! Atenção, rádio operador! Rádio operador, entre em contato com a base. Salva, sargento. 360, 360, em contato com a base. 360, 360, entrando em contato com a base. Solicito falar com o comandante da operação. Coronel Murta. Prossiga 360. Selva, passar aqui para o sargento Ian. Comandante, é o terceiro sargento Ian, comandante da marcha do veterano. Estamos em área hostil. Solicito apoio da artilharia e do apoio aéreo. Câmbio. As coordenadas são 5.0,
255. Estaremos enviando apoio bélico imediato 360. Bravo, vamos prosseguir a missão. Área muito hostil. Prossiga a missão. QAP, câmbio final. QSL, QSL, câmbio, aqui é o 360. QSL, QSL, câmbio, aqui é o 360. QSL, apoio terrestre, prossiga 360. Estamos deslocando para o sul de nossa posição inicial. Os inimigos foram vistos em deslocamento da posição informada pelo sargento. Nosso grupamento segue para uma posição de defesa estratégica, enquanto o apoio terrestre e aéreo se deslocava para nossa posição. Nós seguimos para a nova posição, que logo será informada ao comando. Entendido 360. Informe ao sargento Jean que o apoio terrestre segue para a posição da marcha dos veteranos com auxílio de GPS e acompanha todo o traçado do pelotão e dos inimigos. O inimigo está fortemente armado e se movimenta desde a beira do riacho até a nossa posição ao norte. Por isso seguiremos para a nova posição e logo informaremos tão logo estejamos na imposição estratégica. QSL, câmbio desligo. Atenção, tropa. Indiana. Nada mudou. Que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio. Pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Tem mais alguém aí? Olá! Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia.
caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Agora, vamos pegar aqui uma subida íngreme, a tropa todinha amarrada na corda. E aí, Muita? Ó, o espírito de 91 não morreu não, né, cara? Não, não, vamos embora. E aí, Souza, o espírito de 88? Renasce a cada dia, né? E aí, saúde? Selva! Guarda esse facão, saúde. A subida vai ser quadro o facão. Devagar. Devagar. Rei de padrão, rei de pedal. Na coordenada 561 07 4 5 70 5.
Comandante! Comandante! Alvo alvejado com sucesso! Podemos prosseguir com a missão! Tropa em segurança! EQAP! Câmbio final! Chegamos ao objetivo! A pé de escola! Céu! Me ligando! Após ter cumprido a missão, aqui os guerreiros agora vão fazer o rancho pra matar a fome aqui, ó. A melhor hora que tem aqui pros guerreiros. Chá de canela. Chá de canela, suco de abacaxi, suco de mais. Pão, bolo, mortadela. Isso aqui tá melhor do que o quartel. Selva. Quartel não tem não, meu filho. Tem não. Na nossa época era só coisa. Quartel? Era só R2. É só. Já mata. Vamos confraternizar aqui hoje com dois guerreiros que, graças a Deus, eu tô mais longo de vida, né? Lavoisier, dia 23, ele completou 51 anos. Saiu da casa do Cipreta. Nossa! Ele tá batendo! Luzimar! Agora vem o nosso amigo Luzimar. 51 anos. Luzimar! 49 anos, é um menininho ainda. Saudade de saúde! Isso aí! Isso aí! Nossa boa, rapaz! Agora, nossa boa! Vamos olhar pra inspeção! Aqui em cima da pé de escola com o Guerreiro 370, onde tive o prazer de servir com ele em 91. Chegamos aqui, mata fechada. E aí, Lavoisier 370, como é que foi a nossa chegada? O que é que você achou da nossa chegada até aqui? E qual a visita ilustre do Coronel Murta, abrilhantando nossa marcha hoje, a marcha da pé de escola? É, mais uma marcha do currículo, né? A gente já tem um tempo que demos baixa lá das fileiras do Exército, civil em 1991, como o Guerreiro GR aqui falou. Hoje a gente fez essa trilha aqui, com esse período chuvoso aqui, uma trilha que estava fechada, bastante fechada, mas a gente, com os guerreiros na frente com o facão abrindo, o restante da tropa veio com a ajuda de corda em alguns pontos e todo mundo chegou. Todos aqui em cima acabamos de fazer nosso rancho. Então esse é um evento que a gente faz mensalmente, a Marcha dos Veteranos. E hoje, em especial, a gente teve, como o Guerreiro já falou, a ilustre presença do Coronel Murta, que veio nos visitar e trouxe sua família e ficou bastante orgulhoso com o nosso espírito vibrador, mesmo depois de tanto tempo, né, Jair? Quantos anos que a gente deu baixa? 32 anos. 32 anos. Então, ele nos prometeu que vai vir outras vezes e trazer a família, como hoje ele trouxe até os netos. Diz que os netos ficaram abismados com nosso grupamento, com a organização, e é sempre bom e uma satisfação para todos nós, sempre estar engrossando o caldo desse grupo. E aproveito para convidar todos os guerreiros, independente das armas, quem civil, quiser fazer parte desse grupo aqui, Marcha dos Veteranos, Campina Grande, Paraíba. Foi um grande prazer, Lavoisier, ter esse vídeo com você, ter Selva. Você como irmão de armas, é um amigo e um irmão que eu vou ter até o dia que Deus me tirar dessa terra aqui. Selva! Grande prazer, meu irmão. Selva! Selva! Estamos aqui com o ilustre Cabo Maurício, com quem teve o prazer de servir no ano de 91 e 92, no T1 bem motorizado, conhecido como Velho Moita, Cabo Moita. Moita, lá no fundo, lá, a Pedra do Morcego. Percorremos aqui por volta de 4 km em mata fechada, cumprimos a missão de chegar à pedra. O que é que você achou da marcha até aqui, até o percurso, as dificuldades que tivemos e a visita ilustre do Coronel Murta em nossa marcha hoje aqui na pé de escola? Primeiramente foi um prazer reencontrar o Coronel Murta
que há tanto tempo eu não falava com ele, servi com ele em 92, 93. A marcha, uma marcha com êxito, a mata fechada, pegamos duas subidas incríveis e chegamos aqui na pedra da escola com êxito. Mais uma missão cumprida e graças a Deus conseguimos chegar e, se Deus permitir, retornarmos para nossas casas. Uma rara exceção, ainda falta a volta, viu, muito. Vamos cumprir a missão na volta, com certeza, com certeza. Se Deus quiser, a gente vai voltar como a gente chegou, sem nenhum problema, sem nenhuma baixa. Muito, foi um prazer aqui mais uma vez estar com você na nossa marcha. Você é um cara que faz parte da marcha, um cara vibrante, que serviu as fileiras das Forças Armadas como cabo. E como eu costumo dizer, né? A vida continuou, eu fui para o ramo de venda, você foi para o ramo da indústria. Mas uma coisa que ele nunca deixou de ser: Infante, soldado do Exército Brasileiro. A gente sai do Exército, mas o Exército sai da gente. É. E nosso sangue corre o sangue de Verde Oliva, né? Verde Oliva. Fui convertido de carmesim para Verde Oliva. Com certeza. E tem mais um, viu, meu amigo? Estamos na casa dos 50, 50ões, viu? 51. Partindo, já, muito já completou 51, eu estou partindo para 51. Mas a garra de moleque de 18 anos. Um salve a todos e que Deus abençoe. Salva! Estamos aqui com o Guerreiro Nof, soldado em 1988 no 31º Batalhão de Infantaria Motorizada. Ao qual eu tive o prazer de trabalhar com ele também, assim que dei baixa no Exército. E hoje estamos aqui na Marcha dos Veteranos, marcha pé de escola, ao qual já andamos mais de 4 quilômetros em mata fechada. E atingimos aqui o topo da pedra. Ô Nof, o que, é que você achou até agora da marcha e a visita em luta do nosso Coronel Murta? Bom, primeiro dizer também que é um prazer, né, meu, pessoal, e tê-lo também como amigo, porque não só a gente não teve o prazer de servir junto, né, servindo separado, mas foi como se a gente tivesse servido junto. Pois reencontramos algum tempo depois, trabalhamos junto. Fui ao casamento desse guerreiro aqui. É isso mesmo. Né, e eu não cheguei a trabalhar com o Coronel Murta. Foi depois, só conheço de ouvi-lo. Falar, só com esse tipo de falar. Mas se ele não tivesse a fama que tem de ser uma pessoa boa, um militar exemplar, ele não daria a importância que ele dá ao trabalho que a gente desenvolve hoje. Né? Uma satisfação grande conhecê-lo, né? Foi um prazer tê-lo conhecido, mesmo sem trabalhar com ele. Tem uma coisa interessante, assim que eu saí do Exército, menos de um mês eu comecei a trabalhar e tive o prazer de conhecer o Onofre lá no antiga Socimasa. Trabalhamos juntos e depois de muitos anos se encontrando de novo, né? Estamos aqui na Marcha dos Veteranos cumprindo a missão todo santo mês. Mas uma coisa que eu costumo dizer, Onofre, que é interessante. Você foi pro ramo da indústria, agora está no ramo da educação, eu fui pro ramo de vendas. Mas uma coisa que nunca deixei de ser foi soldado do Exército Brasileiro. E eu acredito que está na sua vez também, nas suas vezes, né? Nós saímos das fileiras, mas as fileiras não saem do nosso sangue. Então, isso é notório, né? É notório, né? Quem está aqui é porque tem esse sentimento. Então, beleza, meu irmão. Meu, salva para você. Selva. Mês que vem, Pedra da Caveira. Selva. Salva. Estou aqui com o guerreiro Souza Cuzê. Selva! Souza com Z ou Souza? Não, Souza com S, eu sou original, esses outros são tudo importados, é do Paraguai. Aqui é o guerreiro Souza com Z de 88, não, o qual eu tive o grande prazer de conhecer há uns anos atrás, nessas nossas missões, né, na época do Perfusa, depois de Souza de Veteranos, e hoje na Marcha dos Veteranos. Souza, meu irmão, até agora cumprimos a metade da missão, estamos em cima da pé de escola, e as dificuldades, o calor hoje aqui está grande e a ilustre presença do Coronel Murta. Para mim é um motivo de muita satisfação e eu confesso a vocês que foi uma das marchas que nós fizemos com maior desgaste físico. Muita rocha, mata fechada, muita dificuldade, muita sede, cansaço físico. Estamos na metade da marcha. Sim, também tive a imensa oportunidade e satisfação de ver o Coronel Murta e eu vi que ele também voltou aos velhos tempos e eu vi satisfação no olhar dele. Então, para mim, para o restante do pessoal do grupamento, foi uma satisfação imensa. Hoje, pode marcar aí. Hoje é um dia diferente, é um dia especial. Essa marca ficou para a nossa história, fez, meu guerreiro Souza?
Foi sim, essa marcha vai ser um dia memorável. Souza, para terminar a entrevista, na última marcha eu mostrei uma cama de urtiga. Você falou que era uma cama box. E essa caminha aqui, meu irmão, de cacto? Qual é essa que você... O que você vai denominar com essa coisinha linda aqui? É essa daí a gente vai chamar de cama beliche. Cama beliche vai servir para quê? Para a gente jogar o inimigo lá para cima ou para baixo. Quando ele cair, vai dormir nessa coisinha. Souza, foi uma satisfação, meu irmão. Selva, meu amigo. Até a próxima missão, se Deus quiser. Pé da caveira, viu, meu irmão? Vamos lá. Selva. Faca na caveira. Aqui é o soldado Reginaldo, 1990. Selva. Regis. E aí, a marcha está mais ou menos com 2 quilômetros. Mata fechou, mata abriu. O que é que tá achando da marcha e da presença do Coronel Murta? Ótimo. Foi bom ter revisto o Coronel, né? Depois de mais de 30 anos aí, ter saído do batalhão, né? Guerreiro Romerinho, de 1991. O que é que tá achando da marcha da Pé de Escola, mata fechada e com a presença do Coronel Murta? Muito produtiva, principalmente porque tivemos a presença do nosso ilustre Coronel Murta, né? O qual eu tive a honra de servir com ele na época, né? Ele quem assinou a minha reservista, né? Pessoa altamente qualificada, homem do bem. E é isso, né? Estamos aqui, né? Nessa marcha. O terreno está bastante hostil, mata fechada, mas estamos aqui para desbravar, né? Vamos cumprir a missão. Selva! Selva. Excelente missão para você, Guerreiro Romerinho. Então mais um aqui, né? Mais uma para conta. Selva. Selva. Estou aqui com o Guerreiro Olinto, batedor da nossa marcha. Ele é civil, porém tem espírito de militar. Nem muitos que serviram têm o espírito que ele tem. Foi o primeiro cara civil que participou da nossa marcha. E hoje ele não faltou em nenhuma. E hoje ele está aqui na marcha da Pé de Escola e vai falar a satisfação de estar aqui nessa marcha. Hoje é a marcha especial. Hoje a gente superou, teve umas trilhas bem complicadas, mas a gente conseguiu. O sargento Jean, com seu treinamento, guiou a gente até aqui na pedra da escola, onde a gente está vendo esse mato aqui fechado. Vai fazer 2 meses que a gente... Que a gente fez trilha, mas a gente vamos lá, viu? Você civil, vamos continuar, viu? Civil para estar aqui, ó. Aqui, ó. Amor, nosso padre. Beleza. Mês que vem, pedra caveira em queimada. Pedra queimada, caveira. A gente tá lá. Pedra caveira, a gente tá lá, viu? Tá lá. Vibra! Vibra. Selva, mesmo. Selva! Aqui é meu amigo, seu Inácio, amigo de longas datas, né? Também faz parte da marcha dos veteranos. Foi o segundo batedor da marcha. Camarada criado dentro da roça, nas antigas, no tempo que tinha onça, né, senhor Mar? Tinha águia, tinha tudo. Isso é um verdadeiro mateiro, caçador de mel silvestre. É, mel silvestre, né? Iema. E hoje é um camarada que mora aqui na cidade e faz parte da marcha dos veteranos. E a satisfação de estar na marcha hoje, senhor Inácio? Como é que foi hoje o percurso até chegar aqui hoje? É, foi bom, a dificuldade tem, mas se não tiver dificuldade, não tem graça. Sobe serra, com corda, sobe e desce. Se arranha dentro do mato, isso é a vida do nordestino, né? E quem tem amor ao mato, ele enfrenta dificuldade. Sem dificuldade, não é mato. Não tem graça, né, senhor? Não tem graça. Então, dificuldade e satisfação, duas coisas, né, que acompanha a gente. A dificuldade é que acompanha a gente. E é por isso que é bom essas marchas dentro dos matos. Aqui tem macambeira, xique-xique. Tem de tudo, né? Tem de tudo, viu? Então, quem nunca veio, não sabe o que é bom. Então, quem nunca veio, que se agrupe a essa marcha, que você vai se satisfazer e não vai querer mais deixar de vir. Quem tem amor ao mato, gosta do mato, essa é a oportunidade que você tem de estar conosco aqui dentro dessa gruta aqui, dessa serra aqui. E uma satisfação pessoal ter seu Inácio conosco, porque dentro da mata fechada é um monstro. Dentro da mata fechada ele descobre o caminho, é um cara que nasceu no mato e tem uma grande utilidade dessa marcha. Inácio, tem meu selva aqui, o senhor. Tem meu selva. E mês que vem, pedra caveira em queimada. Selva, para o mês é em queimada, viu? Pedra caveira, viu? Pedra caveira. Faça parte que você vai gostar. Até mais, selva. Selva. Você é o cara, parceiro, nada mudou.
Já tô no segundo vaso. É o... Espera que eu vou escrever direitinho aqui. Tu manda ele cortar 4 cabeças de alho, certo? Botar pra ferver um pouquinho. Aí bota mel, viu? E bota um limão, pô. Fortalece a imunidade dele. Manda pra ele aí. Valeu, Bosco. Valeu. Recebi aqui sua mensagem, meu amigo. Vou fazer isso aí. Mas tinha me dito aqui que mesmo que alho é bom. Eu ontem mastiguei 4 dentes de alho. Fiquei na boca, mastiguei, menino, depois que eu engoli, começou a tocar fogo dentro da barriga. O dia agora é tarde. Eu já mastiguei o dente de alho, cheguei do hospital ontem, aí mastiguei 4 dentes e fui dormir, meu irmão. Arrotei a noite toda, tô arrotando alho até agora. Mas esse remédio seu eu vou fazer hoje. Nada mudou, moço. Virose braba, 360. Uma virose braba que eu peguei aí, velho. Virose que tá tendo aqui, dor de cabeça, dor no corpo, meu irmão, dor de cabeça capaz de matar o cara, deixar o cara doido, viu? Aí peguei essa virose, já fiquei 2 dias internado, mas já tô em casa já, tô melhorando. Graças a Deus, mas a dor no corpo ainda continua. Mas virose braba, viu? Tu é doido, tomei soro, tomei uma porra, injeção, mas já tô quase pronto pro combate de novo, nada mudou. Conquistamos a pré-escola, a tropa está toda aqui alinhada para mandar um salve para ti. Vou passar por um dos guerreiros para dar um salve para você. Começar aqui pelo soldado Reginaldo 90. Soldado Reginaldo 268, turma de 90, selva! Terceiro sargento Jean, turma de 91, selva! 361, Bosco. Saúde e sucesso para você, selvagem. Nada mudou. Cabo Maurício, turma 91, selva! 255, selvagem, turma de 90, turma de 88, Onofre, selva! Soldado 370, Lavoisier, turma de 91, selva, selvagem! Aqui é batedor Inácio, se você não me conhece, venha pra conhecer, viu, que aqui é bom, viu? Batedor Olinto, seu dispor. Soldado Souza, do ano de 1988, da CCS com muito orgulho, viu? Soldado Selvagem, estamos esperando você aqui e aqui é o original, viu? Nunca esqueça disso, é Souza com S! Selva! Soldado Saúde, Luiz Mar. Querido Selvagem, é um prazer estar falando com você, meu irmão. Eu sei que aí nada mudou! Você tá dizendo que tá doente, mas vem pra cá mastigar folha de chique-chique, mangambira e mameleiro, cabra! Levanta! Salva! Aqui é o fuzileiro naval, Lucas. 82-16.63, CFN, Lucas. Comandos Amfíbios, selva! É o grande Romerinho aqui. Soldado 401, companhia de fuzileiro do 21º Batalhão de Infantaria Motorizado. Selva pra você, guerreiro. Selvagem, quando puder vir, comparecer aqui para a gente fazer uma marcha aqui conosco, venha. Estamos esperando. Selva! Que beleza! Nada mudou! Selva! Aceita! Nada mudou! Tem um versículo na Bíblia. Às vezes eu penso nele. Muitas vezes. Ele diz: ouvi então a voz do Senhor, que dizia: quem enviarei? E quem irá por nós? E eu disse: eis-me aqui, enviai-me. Ele fortalece o cansado e dá vigor ao que está sem forças. Até os jovens se cansam e ficam exaustos, e os moços tropeçam e caem. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Pois tudo o que há no mundo, as paixões da carne, a cobiça dos olhos e a ostentação dos bens, não provém do Pai, mas do mundo. Jesus disse: eu deixo um novo mandamento a vocês.
amem uns aos outros, assim como eu os amei. Turma 91, vibração, nada mudou! A gente já veio aqui uma vez, tava tudo claro, a mata fechou de uma forma só a situação. Mas cumprimos a missão, já estamos voltando já. Uma das mais difíceis. Mas é assim mesmo, vai passando os dias, as coisas dificultam e os veteranos cumprem. Força, garra, né? Como diz no quartel. Disciplina, honra, irmandade, tudo isso aqui conta. Quem sai junto, chega junto. Mata que tem dessas formigas. There's no time for us. There's no place for us. What is this thing that builds our dream yet slips away from us? Once live. There's no chance for us. It's all decided for us. This world has only one sweet moment set aside for us.
Chegamos ao final de mais uma marcha, certo? Com êxito, a marcha da Pé da Escola. Foi excelente o dia de hoje para a gente. Eu acho que foi inesquecível, né? Os momentos que a gente teve com o nosso comandante, eterno comandante Coronel Mutra. E o desafio de hoje, que foi um desafio, eu creio que para muitos aqui foi até hoje, na minha marcha que foi até agora, o maior desafio. Foi muito massa. Bom dia, senhores, mais uma vez. Bom dia. Agradecer aí a participação de todos. A gente fica feliz porque, como diz aquele velho ditado, né? O caldo está engrossando. Como a gente se sinta à vontade para chamar os guerreiros, independente de armas, independente de associação, quiserem fazer parte aqui, Marcha dos Veteranos, aqui a gente tem uma restrição em relação à arma que o combatente pediu, ou se é de associação, não é? Se sentir bem, se quiser vir fazer com a gente aqui armar, participar uma vez por mês, se sinta à vontade aí vocês para convidá-los. Não só eles, como a família, né? Aqui a gente é um grupamento, mas também não quer dizer que a gente não pode chamar a família para fazer parte, como hoje, como o comandante falou aí, comandante Jean, hoje a gente teve a satisfação do Coronel Mutra, que foi comandante da gente. Em 1991, aqui no 31º Batalhão de Infantaria Motorizada, hoje ele veio e trouxe não só a esposa, como a filha e os netos, né? E ele, pra gente foi uma honra, né? E ele passou pra mim ali, quando eu tava com essa pira ali, um pouco mais afastado dos guerreiros, ele disse, rapaz, eu tô realmente muito empolgado com a atitude de vocês, depois de tanto tempo, no caso aqui, eu, Jerry, Bosco, deixa eu ver o que mais, o Moita, deixa eu ver o que mais. Romero. Bosco, Jean, Romerinho. Faz 32 anos que a gente se distanciou, né? No meu caso, né? Porque GR e Moita passaram ainda. Jean também passa mais um pouco, né? E ele disse, rapaz, meu neto tá vendo um negócio desse aí. Pra eles é bom demais. Contato com a natureza, vendo os animais, vendo vocês fardados. Ele me disse que quando vinha no carro ali, por mim, perguntaram, papai, a gente vai ver o soldado. Para você ver, né? E tudo parte do, como diz o ditado também, do princípio.
a educação que você vai também. Quem sabe futuramente a escada de vocês, quem quiser, fica à vontade para expressar aqui. Esse é o momento, tá certo? Vai ser registrado isso para nossos colegas, os futuros críticos, que vão estar com vários netos e posteridade, tá certo? É, fica à vontade. Salve a todos os guerreiros participar da marcha. Salve. De antemão, agradecer a cada um que veio por aqui. Essas imagens vão ficar registradas. Vamos passando para as turmas de 90, 88, para a gente regimentar mais guerreiros. Como falou, a gente é para a família também. Quem quiser vir, além de ser uma atividade física, ela é mental, né? E a gente, como falou, o hobby da gente é militarismo. A gente tem um sangue vendo oliva nas veias. E essas 3, 4 horas que a gente passa junto aqui, revive os tempos de caserna, né? Quero agradecer também minha continência ao Coronel Muta pela sua brilhante participação hoje aqui na marcha, abrilhantou nossa marcha, que Deus o abençoe com saúde, né? E que outros, Coronel, o senhor participe com a gente, vai ter carro de apoio, o senhor vai junto. Mês que vem, queria que você apontasse ali para o Guerreiro Regis, a gente vai para a marcha da Pedra Caveira. De antemão, já boto ele como subcomandante. Vamos ver quem vai ser o comandante da marcha e vamos marcar um reconhecimento, certo? Céu, Regis? Céu, vai. Vamos marcar um reconhecimento e marcar uma data para a próxima marcha. Já tocou no assunto aí que eu terminei esquecendo de passar para vocês. Há uns 15 a 20 dias atrás, a gente teve lá na fazenda, a propriedade do meu pai, lá em São Lúcio Cari, a propriedade desse período de blackout, que estava passando água, a gente foi. Rio Paraíba, que é o rio Itaperuá, água deságua dentro do Buqueirão, e a gente teve lá. E na ocasião, GR, só vou levar minha mulher, ela nunca acampou. Beleza, GR. Vou levar minha barraca, levei outra barraca para ir até a barraca emprestada ao capitão Vinícius. E GR me passou que. Eu disse aí, GR. Passou para sua esposa e ela vai dormir em barraca? Não, se eu disser para ela que ela vai dormir em barraca, ela não vem não. E aí, Jair, conta aí a história, como foi? Primeira, a mulher agora gostou. E de antemão, pegando a deixa da palavra do guerreiro Lavoisier, nossa confraternização em dezembro vai ser lá na fazenda do pai dele e vamos acampar com as esposas lá. Fazer uma patrulha. E o comandante da patrulha vai ser meu amigo e guerreiro naval, que é o cara melhor em patrulha que eu já conheço em mata. Vamos fazer uma patrulha com as esposas, viu? Tendo um reconhecimento e o naval vai comandar. E de antemão, nosso primeiro acampamento, daqui para o mês de julho, a gente faz lá na fazenda. De antemão também o Perfusa está convidado para ir com a gente. Vamos fazer marcha e acampamento. Legal. Essas são as minhas palavras, eu passo a palavra a Jean. Luiz Mar, vem cá, meu irmão. Tom Salves, meu querido, Tom Salves. Vai passar a hora. Agradecer a Deus pela bela marcha que nós tivemos, né? Pela proteção de Deus, pela graça de nos dar apetite para que nós possamos comer, estar de pé. Estamos aqui agradecendo a Deus, o nosso Deus, o nosso Pai. Agradecendo o nosso por tudo que o Senhor fez por nós, pelas pessoas, os guerreiros que aqui, o Pai está nesse momento. Peço também, Senhor, que o Senhor nos guarde, nos livre, nos proteja contra todo mal, assim como nos protegeu nessa marcha, que o Senhor nos proteja para que nós possamos estar na próxima, Senhor. Peço, meu Deus, e desde já te agradeço em nome de Jesus por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor vai fazer. É isso que nós te pedimos e todos juntos vamos dizer amém. Amém. Amém.